Oi, pessoal, boa noite. Olá, como é que vocês estão? Tudo bem? E aí, nosso segundo dia de Masterclass. Contem pra gente o que que acharam da experiência de ontem, o que que fizeram em casa, né, Isso, também, vocês fizeram todos treinaram? os passos. E aí, contem pra gente, a gente vai ficar esperando a participação de vocês, que é muito importante também. Isso Ok? aí. Então, hoje a gente tem muita coisa, né, Yuri? A gente trouxe muito assunto novo, muito conteúdo novo, para vocês poderem fazer aquela viagem sem preocupação, Isso aí, são partes muito importantes aí para sua viagem ocorrer da melhor forma possível, tá? ok? Exatamente. O que que a gente vai ver hoje, Yuri? Hoje a gente vai ver como a gente vai passar pela imigração, como a gente vai se comportar lá dentro do restaurante, né, para pedir as coisas, pagar e tudo mais, e também como a gente vai estar lá no hotel fazendo nosso check-in, check-out, entre outras coisas, para saber informações que a gente vai precisar. Isso aí, então temos muita coisa para ver hoje. Mas antes eu quero que vocês contem para a gente o que é que vocês acharam do dia de ontem, da experiência, e se estão animados para as quatro aulas e para concorrer à bolsa, né? Isso, não para por aqui não, tá? Muito bem, é um longo caminho, né? Aprender um idioma novo é Isso. um longo caminho, mas é muito prazeroso. Então espero que vocês estejam conosco nessa caminhada. Isso aí, vamos pegar o gás e ir com tudo. Muito bem. Então, pessoal, vamos começando, Yuri. Vamos lá. Então, ó, immigration, ó, um vocabulário só de imigração. Então, aqui a gente vai começar. Nós trouxemos algumas palavras específicas, tá? Para vocês aprenderem primeiro, saber como pronunciá-las, e depois a gente vai fazer isso na prática. Tá? Então, quem estava aqui ontem já sabe mais ou menos como é que funciona e que vocês precisam participar aí também para ter uma melhor experiência. Ok? Isso mesmo. Então vamos lá? Vamos. Let's go! Vamos falando um pouquinho mais devagar, né? E Isso. depois a gente começa no pique, porque precisa. Fica atento, certo? Isso, já treinando o nosso cérebro, né? Nossa mente para pensar Isso. em inglês e o nosso aparelho fonológico também, tá? Aí. Então vamos lá! Primeiro, let's go. Vamos lá, todo mundo comigo. Customs. Customs. Signature. Signature. Frontier or border. Frontier or border. Imported. Import duty. Weight. Weight. Height. Height. Driver's license. Driver's license. Date of birth. Date of birth. Foreigner. Foreigner. Profession. Profession. Entry visa. Entry visa. Exit visa. Exit visa. Ok, então aí é muito vocabulário exatamente que a gente precisa, né? Para Isso aí. passar pela informação, pela imigração e ter uma boa experiência, sem precisar passar por mais dificuldade, né? Sem dificuldade nenhuma. Isso, pra gente não fazer que nem a dona Hermínia ontem, lembra lá? Lembro daquela situação meio complicado, né? Meio complicado. Então, ninguém, tenho certeza que ninguém quer passar por isso. Então, a gente vai ler mais uma vez em inglês e vocês repitam também. E depois a gente faz aquele modelo português e inglês. Vamos lá. Vamos lá? Let's go. Customs. Customs. Signature. Signature. Frontier or border. Frontier or border? Import duty. Import duty. Weight. Weight. Height. Height. Driver's license. Driver's license. Date of birth. Date of birth. Foreigner. Foreigner. Profession. Profession. Entry visa. Entry visa. Exit visa. Exit visa. Muito bem. Lembrem que é muito importante, né, Yuri? Eles Isso. estarem fazendo isso também de casa, certo? Tudo que a gente falou ontem, pessoal, não é assim do nada. Então, vocês precisam ter essa experiência, entrar mesmo,
dar aquele passo em direção ao conhecimento, como a gente sempre está falando, né? Então, não adianta muito só a gente ficar ouvindo, porque o conhecimento está entrando, mas você não está fazendo bom uso dele. Então, você tem que fazer o bom uso também, praticar. E quanto mais você praticar, melhor você vai se sair. Ok? Sai. Então, vamos lá naquele bate-volta bem rapidinho, bem ligeirinho. Vamos lá. Olha lá, a gente já fez duas vezes, então vocês já sabem. Então, agora eu vou falar em português e o teacher Yuri vai responder. E aí, de casa também. Isso aí. Ok? Vamos lá. Alfândega. Customs. Assinatura. Signature. Fronteira. Frontier or border. Imposto de importação. Import duty. Peso. Weight. Altura. Height. Carteira de motorista. Driver's license. Data de nascimento. Date of birth. Estrangeiro. Foreigner. Profissão. Profession. Visto de entrada. Entry visa. Visto de saída. Exit visa. Perfect. E aí, como foi? Conseguiram falar todas rapidinho assim? Sim, muito bem. A gente já tá ficando craque, né, Yuri? Aham, com certeza. Então, vamos lá. Mas é assim mesmo, tá, pessoal? Caso vocês não estejam um pouquinho mais lentos, não tem problema. A gente tá começando agora, né? Isso é natural. Isso é um vocabulário novo, né, Yuri? Uhum. Então, tudo que é novo, assim, causa um pouquinho de tempo para a gente aprender e falar direitinho. Mas não se preocupe, porque vocês vão sair daqui sabendo tudo. Com certeza. Isso serve até de parâmetro para você ver o quanto você está precisando praticar. Quando você sentir que está bem natural, aí você para as repetições e prossegue, entendeu? Isso. É repetindo, reproduzindo, né? Isso, em voz alta, solta essa voz. Muito bem. Que nem o teacher Yuri ontem deu uma dica de gravar, não foi? Isso. Faz um grupo com você mesmo no WhatsApp. Eu tenho. Eu falo comigo mesmo no WhatsApp. Então, ali você já pode usar essa ferramenta ao seu favor, né? Isso. Mandar longos áudios e depois você vai vendo se a pronúncia está correta, o que você precisa mudar, para onde você precisa ir, né? Depois do que já, se já tiver treinado bastante. E assim vai. Não tem desculpa, bora lá. Então, vamos lá. Então, agora, nós temos algumas frases, né? E essas frases, a gente passa por onde, Yuri, nessas frases? A gente vai para imigração, yes! Então, temos muita coisa aqui que vocês precisam ficar atentos, tá? Algum vocabulário também que não tinha lá na primeira parte, mas aqui a gente já colocou mais coisa, porque é um curso completo, né? O inglês para viagem. Então, você precisa saber de tudo. Então, vamos lá. Bora lá? Let's go. Where are you going? Where are you going? Where are you from? Where are you from? Where did you fly from? Where did you fly from? Have you ever been to Brazil? Have you ever been to Brazil? May I see your passport, please? May I see your passport, please? What is the purpose of your visit? What is the purpose of your visit? Are you here on business or vacation? Are you here on business or vacation? Do you have a business visa? Do you have a business visa? How long are you staying? How long are you staying? Where are you staying? Where are you staying? Okay. E aí, conseguiram identificar algumas frases, algumas palavras? Então, a gente vai fazer mais uma vez, né? Vamos. Para ficar bem craque naquele bate e volta, não ter mais problema. Concentra aí, repete em voz alta, tá? Vamos lá. Where are you going? Where are you going? Let's go. Where are you from? Where are you from? Where did you fly from? Where did you fly from? Have you ever been to Brazil? Have you ever been to Brazil? May I see your passport, please? May I see your passport, please? What is the purpose of your visit? What is the purpose of your visit? Are you here on business or vacation? Are you here on business or vacation? Do you have a business visa? Do you have a business visa? How long are you staying? How long are you staying? Where are you staying? Where are you staying? Então, muito bem. Espero que todos estejam praticando aí de casa também. Certo? Então, vamos lá. Chegou a hora. Bate-bola, jogo rápido. Pois é. Bora lá. Para onde você vai? Where are you going? De onde você é?
Where are you from? De onde partiu seu voo? Where did you fly from? Já esteve no Brasil antes? Have you ever been to Brazil? Posso ver seu passaporte, por favor? May I see your passport, please? Qual é o motivo da sua visita? What is the purpose of your visit? Está aqui a trabalho ou de férias? Are you here on business or vacation? Você tem visto de trabalho? Do you have a business visa? Quanto tempo vai ficar? How long are you staying? Onde vai ficar? Where are you staying? Okay. E aí, será que eles conseguiram, Yuri? Será Espero que está todo sim. mundo praticando? Manda aí no chat que eu quero ouvir vocês, saber de vocês. Como é que está a prática de vocês agora? É sim, pessoal. É muito importante essa prática, certo? E além de tudo, daqui a pouco a gente vai ver isso ali na realidade, né? Como é que é feito esse tipo de imigração? O que eles perguntam? Como é a dinâmica, né, ali isso. entre eles? Então, não saiam daí que tem muita coisa hoje ainda, certo? Então, aqui nós trouxemos mais algumas perguntas e alguns estilos de resposta também, certo? Uhum. Então, a gente vai falar e vocês vão reproduzir aí em casa também. Não esqueçam. Então, vamos lá? Let's go. Let's go. Can I see your hotel reservation? Can I see your hotel reservation? Can I see your return ticket? Can I see your return ticket? How much money do you have on you? How much money do you have on you? Are you married? Are you married? Are you traveling alone? Are you traveling alone? Can you please open your bags? Can you please open your bags? This Ethan's. Are for my personal use. These items are for my personal use. Please go to the other line. Please go to the other line. Enjoy your stay. Enjoy your stay. Ok, então olha quanta coisa importante que a gente precisa aqui. Principalmente eu acho que uma das mais importantes é essa aqui, né, Yuri? Ops, passou. Chega. Aqui, ó. These items are for my personal use. Sabe. Imagina, você tá lá na alfândega, você não fala tanto assim em inglês, você sabe o vocabulário específico, né? Isso. Mas aí o guarda chega para você e pergunta o que são aquilo. O que é aquilo, né? Aquelas coisas que você tem na mala. O que você vai dizer? Pois é, tem que se explicar direitinho, né? Aqui a gente já tá dando uma resposta básica para você sair mais ou menos da encrenca, hein? Isso. Então ali você já tem uma. O que mais que a gente pode tirar daqui, Yuri? E é interessante que, assim, algumas delas são coisas que você pode usar para falar sobre si mesmo. Olha isso aqui. Are you married? Tá. Isso. Olha só. Are you married? Importante. Eles sempre perguntam, né? Isso. Tanto para você falar numa situação dessas, quanto para você conhecer pessoas, falar sobre si. É importante. Olha isso aqui. Please go to the other line. Às vezes a pessoa tá lá falando, vai para outra fila e de repente a gente não tá entendendo, fica lá ó, boiando, parado, sem entender. No meio da sala. Né? E eles sempre perguntam, pessoal, imigração é algo assim, que eles vão realmente perguntar tudo. Não tem para onde correr, eles vão perguntar se você vai ficar na casa de alguém, eles vão perguntar quanto você tá levando, isso. né? Às vezes, se você vai ficar na casa de alguém, eles vão pedir o telefone daquela pessoa para fazer o contato depois. Então, é muito importante saber, no caso, dar as suas informações, né? Com quem você vai ficar, onde você vai ficar, ou então que hotel, já que não vai ficar na casa de ninguém, né? O quanto Sim, você vai estar levando também. E é muito importante, assim, a gente saber exatamente o motivo por que a gente vai. Porque eu lembro de uma situação onde uma conhecida minha me contou que ela estava lá na imigração uhum. e tinha uma pessoa na frente dela e essa pessoa ia para uma festa de casamento tirar fotos. E aí, o que é que aconteceu? Essa pessoa não explicou que ela ia tirar fotos, e isso já se categoriza como uma viagem profissional, um business. Uhum. E aí, isso deu um super problema lá, e ele não pôde viajar da forma que ele esperava. Então, veja só, são pequenos detalhes que fazem a diferença na hora, tá? É sim, e na tela anterior já tinha, né? Business, are you isso. traveling? Cadê? Estava na outra. Isso. On business or on vacation? Isso. Então tem a diferença. Você vai para turistar, você vai de férias uhum. ou você vai a trabalho. Então eles precisam saber. Não tem como você tentar esconder. É verdade. Né? Senão vai ficar complicado. Ok?
E o final, que eles geralmente dizem, enjoy your stay. Então, façam boa estada, né? Aproveitem. Isso. Tenham uma boa estadia lá no país deles. Então, é muito legal a gente saber também responder. Isso, já pra gente dizer um thank you, né? Que nem a gente aprendeu ontem. Muito bem. Aqui, ó, do money. Isso, também é super importante. Do money, gente. Esse money é muito legal, é muito importante. Você vai ter que dizer quanto você está levando. Sim, é verdade. Certo? Então é bom sempre dizer se está levando cartão de crédito. Daqui a pouco, na próxima tela, a gente vai aprender como dizer quanto está levando. Uhum. E quais cartões de crédito está levando também. Certo? Mas antes da gente ir para a próxima tela, vamos assistir o vídeo? Vamos. Vamos lá? Então a gente vai assistir um vídeo agora. Justamente sobre isso, sobre a imigração, tá? Ele é bem curtinho, fiquem aí que vai ser bem bacana. Tentem compreender mais ou menos sobre o que eles estão falando. Vamos dar um desafio? Sim. A gente vai desafiar vocês a tentar identificar o número de telefone da moça que está fazendo passando ali pela imigração. Vamos lá? Importante. Let's go! Good evening, ma'am. Good evening. Where are you arriving from? From London. What's the purpose of your visit? Business. I'm here for a conference. How long are you staying in the US? A week. Where are you staying? In San Francisco at the Pacific View Hotel. Do you know anybody here? Yes, Mark Ryder. Is he family or a friend? He's a colleague and a friend. Do you have his phone number? Yes, his mobile is 405-655-7182. Is this your first visit to the US? Yes, it is. Enjoy your stay in San Francisco. Thank you. E aí, pessoal, o que acharam? Conseguiram identificar algumas frases que ela precisou falar, também algumas informações, né? É. E algumas perguntas que a moça fez para ela. E o número? E o número? A gente vai fazer o seguinte, até o final do Masterclass de hoje, a gente vai deixar aberto para vocês mandarem, certo? Então, ó, no finalzinho a gente dá a resposta, tá certo? Vamos lá. Então aqui, vamos lá para o bate-volta, Yuri. Vamos. Let's go. Vamos lá. Estão preparados? Não esqueçam, vocês precisam participar também, tá? Vamos lá. Posso ver a sua reserva de hotel? Can I see your hotel reservation? Posso ver a sua passagem de volta? Can I see your return ticket? Quanto dinheiro tem com você? How much money do you have on you? Você é casado? Are you married? Está viajando sozinho? Are you traveling alone? Pode abrir suas malas, por favor? Can you please open your bags? Esses itens são de uso pessoal. These items are for my personal use. Por favor, vá para a outra fila. Please go to the other line. Boa estada. Enjoy your stay. Ok, muito bem. E aí, espero que todo mundo esteja aí compartilhando a live de hoje, fazendo as interações em casa também, como o Titi falou ontem, se tiver um amigo, né? Isso. Algum irmão, irmã, já chama para participar também e começa a praticar vocês dois. Isso aí. Tá? Então vamos para a próxima tela. Então, pessoal, não esqueçam de ir compartilhando. É muito importante também a participação de vocês. Também está valendo aulas do nosso curso, certo? Para vocês conhecerem melhor a Wizard, conhecerem o nosso material, né, que é totalmente inteiro, no caso nosso, da Pearson. Então, é muito importante, vai ser muito legal e eu tenho certeza que vocês vão gostar da esqueci a palavra. Da metodologia. Da metodologia. Isso mesmo. Então, aqui nós temos mais coisas, mais frases, algumas respostas daquelas perguntas que vocês viram anteriormente. E no finalzinho do Masterclass de hoje, a gente vai mandar esse material para vocês. Certo? Vai se revisar bastante. Isso, não esqueçam de entrar no nosso grupo de WhatsApp,
O material de ontem já foi enviado, certo? Então, não esqueçam de entrar no nosso grupo para poder ter acesso ao material de hoje também, ok? Isso aí. Vamos lá. Let's go. Vamos lá, acompanha comigo. I'm from Italy. I'm from Italy. I flew from Spain. I flew from Spain. It's my first time in Brazil. It's my first time in Brazil. I've been to Brazil before. I've been to Brazil before. We are going to São Paulo and Rio. We are going to São Paulo and Rio. I'm staying for 2 weeks. I'm staying for 2 weeks. Let me see here. Let me get my pen. Okay. Okay. I have 2,000 in my credit card. I have 2,000 in my credit card. I am an engineer. I am an engineer. I'm single. I'm single. Olha só, aqui a gente já aprendeu a responder aquela primeira pergunta lá, né? Are you married? Uhum. Você é casado? Olha aqui a resposta. Se for sim, né? Yes, I am. Ou I'm single. No, I'm single. Yes? O que mais que a gente respondeu aqui? I'm from Italy. Isso aí. Where are you from? Foi a pergunta. I'm from Italy. Eu sou da Itália. Resposta. Ou então ali você pode até substituir, né? Qualquer outro país se encaixa perfeitamente. Certo? Até I'm from Arapiraca. Isso aí. Se encaixa também. Tá? Então, da viagem também, né? De onde partiu o seu voo. Todas aquelas respostas, as perguntas estavam no slide anterior. Então, vamos mais uma vez. A gente vai tentar falar mais um pouquinho, devagar, dando um espacinho de tempo para vocês. E vocês falam em casa também. Ok? Vamos lá. Vamos lá. I'm from Italy. I'm from Italy. I flew from Spain. I flew from Spain. It's my first time in Brazil. It's my first time in Brazil. I've been to Brazil before. I've been to Brazil before. We are going to São Paulo and Rio. We are going to São Paulo and Rio. I'm staying for 2 weeks. I'm staying for 2 weeks. I have 2,000 in my credit card. I have 2,000 in my credit card. I am an engineer. I am an engineer. I'm single. I'm single. No, I'm not. Me neither. Eu também. Então, pessoal, espero que vocês estejam fazendo também. Agora a gente vai naquele bate-volta bem rapidinho. Estão Sai. Preparados? Mandem aí no chat também. Se está sendo muito rápido, se a gente está falando muito devagar. Uma dúvida em alguma pronúncia que precisa repetir? Estamos aqui para te ajudar, tá bom? Isso. Eu em português, vocês e Teacher Ellen em inglês. Vamos lá? Sou da Itália. I'm from Italy. Meu voo partiu da Espanha. I flew from Spain. É minha primeira vez no Brasil. It's my first time in Brazil. Já estive no Brasil antes. I've been to Brazil before. Vamos para São Paulo e para o Rio. We are going to São Paulo and Rio. Vou ficar por 2 semanas. I'm staying for 2 weeks. Tenho 2,000 em meu cartão de crédito. I have 2,000 in my credit card. Sou engenheiro. I am an engineer. Sou solteiro. I'm single. Então percebam que às vezes a gente tem até, o pessoal fala enrolar a língua, né, Yuri? É. Mas é justamente isso, pessoal. A gente nasceu no Brasil, a gente foi criado no idioma, né, português. Então a gente não tem muito esse desenrolar, né? Então a gente precisa praticar. Pra gente falar as palavrinhas certinhas, credit card. É muita coisa. Então, quanto mais você treinar, mais fácil vai ser. Você vai ficar falando naturalmente, vai ficar natural para você. Tá? Então, aqui a gente já fez. Muito bem. Então, vão mandando aí perguntas, falando, vocês estão participando, você já mandou para o amigo, que tem muita coisa ainda, hein? Olha só, a gente já viu a imigração. Já passamos, estamos livres. Pegamos um táxi ontem, nós passamos pelo aeroporto, fizemos check-in, despachamos a mala e agora a gente já passou pela imigração. Tá chegando, pessoal, tá chegando o nosso destino, certo? Então aqui agora a gente tinha que saber alguma coisa sobre food and restaurant, ok?
Porque como é que a pessoa vai viajar e não sabe pedir o prato que quer comer? Como é que você vai comer lá, hein? Se for, e assim, para quem tem um pouco, né, um pouco menos de vocabulário, é sempre bom ir já com frases específicas, né? Isso. Especificando direitinho o que você quer. Porque vai que você pede, que nem aquele vídeo que a gente estava comentando, da Dona Hermínia também, que ela só pede salad. Certo. Mas é salada cozinhada, salada com frango, isso, salada com óleo, salada... Eles vão perguntar. Tem coisas bem específicas. O que você vai responder? Frango. Você quer o frango mal passado, mal passado ao ponto. Isso. Você quer o quê? Você quer com acompanhamento? Você quer sozinho? Você quer na salada? Então, sempre que você for fazer algum pedido e você não saiba tanto, assim, desenrolar fluentemente, né? É bom sempre você levar frases específicas prontinhas ali, o que é que você quer pedir. Tem um bloquinho de notas seu, tá? Com essas coisas bem específicas que você quer lembrar. Isso, vai facilitar muito a sua vida. Bastante. Lá, certo? Então vamos à melhor parte, Teacher Yuri. A parte da comida, que é muito bom, né? Então aqui a gente vai aprender algumas coisinhas, algumas palavras, tá? Algumas até... mais fáceis, eu acho que tá do conhecimento da galera, né? Isso. Mas depois a gente vai aprendendo isso com frases completas, tá bom? Então vamos lá. A table for one, two, please. Então quando você chegar no restaurante, você tá com alguém, você quer uma mesa só para você, ou você quer uma mesa para alguém que estiver com você, né? Ou então vai esperar alguém, ou algum colega e tal. Então, você vai pedir uma mesa para uma pessoa, ou para duas pessoas, ou para mais pessoas? Aqui a gente só faz a troca do numeral, né? Isso. Então, repitam aí com a gente. A table for one. A table for two. A table for one. A table for two. Ok. Please. Importantinho. Importantíssimo. Can or could I see the menu, please? Então, ali você quer ver o que, que tem no menu. Você vai olhar aquelas maravilhas de comidas, então você vai pedir menu. Então, uma frase mais, né, mais educada. Isso. Could I see the menu, please? Então, você vai pedir para ver o que é que tem ali no restaurante. Já certo? Pensou se você chega só, menu, please? Fica mais educado, né? Uma coisa bem... E legal. Tem muito isso, né, na língua inglesa, isso. Yuri, onde a gente vai fazer tais pedidos, né? A gente sempre fala o could... O may. Então, tem umas formas mais educadas para quando você vai sair, onde você não conhece aquela pessoa, né? Isso. Ou então, até para fazer pedidos mesmo, de uma forma mais polite, né? Isso, mais polida. É educada, né? Isso influencia como você é tratado também pelas pessoas lá, né? Exatamente. Certo? Então, vamos para cá. Faça essa parte aqui e você vai para cá depois, tá bom? Tá bom. Então, vamos lá, ó. A parte do fast food, praticamente. Fiquei com a parte boa, hein? Coisa maravilhosa. Então vamos lá, repitam comigo. Ham and cheese sandwich. Ham and cheese sandwich. Então aquele sanduíche básico, né? De presunto e queijo. Então, ó, nós temos... Tá, ligado? O nosso famoso mistão. Tá. Acho que tá. Parece pra... Ham e... Verdade. Ham and cheese. Então essas palavrinhas soltas, no caso, presunto... E o queijo, que tem vários ingredientes para várias comidas, né? Ham and cheese sandwich, ok? Grilled cheese sandwich. E agora? Então, ó, vamos lá, repita comigo. Grilled cheese sandwich. Grilled cheese sandwich. Olha o cheese de novo. Como eu disse, é um ingrediente... Isso. E olha a variação. Queijo, não é qualquer queijo, é o grelhado. Então, tem uma pequena mudança aí. Exatamente. Então, você vai poder especificar, né? Isso. O que, que você quer. Se você quer grelhado ou, sei lá... A natural, frio. Isso. Então, temos aí outro vocabulário bem legal também. Uhum. Tuna sandwich. Tuna sandwich. E esse? E esse, Teacher Yuri? E aí? Esse é mais... Ops. Esse é mais diferente. Isso aí. Atum, né? Sanduíche de atum. É, pra quem gosta. É. Deve ser num diferente. Num patezinho fica legal. Diferente, mas... diferente. Mas caso vocês gostem, caso né, não coma carne e tudo mais, é importante saber. Você vai saber pedir o seu sanduíche. Isso, tem gente que faz dieta, né? Aquela coisa.
É mais saudável. Exatamente. Cheeseburger. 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 Então, ó, querendo ou não, olha o cheese de novo. É. Ele tá em todas, né? Uhum. Então, olha aí, mais um tipo de sanduíche, só aquele sanduíche com queijo, né? Isso. Aquele com que praticamente é só o ingrediente. E o X-Burger. Ok. X-Burger. Então, ficamos aí com a parte do fast food. Estou satisfeita. Agora o Teacher Yuri vai falar pra gente algumas respostas, né? Algumas informações Isso. importantes. Olha só, vai que a pessoa vai lá perguntar, né, como tá a comida para você. E tem, olha, isso aqui é muito importante. Uhum. I'm vegetarian. Repete aí comigo. I'm vegetarian. I'm vegetarian. Eu sou vegetariano, então é muito importante você chegar dizendo isso lá, né, se você tem essa especificação. Olha só. I don't eat pork. Mais uma vez, I don't eat pork. Eu não como porco, a carne do porco, né? Isso. Agora sim, vai que o chefe, garçom, pergunta como é que tá a comida para você. Você vai dizer, it was delicious. Mais uma vez, it was delicious. Tava delicioso. Importante, né? Uhum. Vamos aqui. Alguns condimentos, temperos, né? Temperos. Salt. Repete aí. Salt. Salt. Nosso sal, tá? Sugar. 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 Açúcar, tá? Pepper. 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 Pimenta. Honey. Honey, eu só lembro da música do Roxette. Toda vez que eu vejo essa palavra, eu lembro da música. Honey. Isso é até uma dica extra, tá? O honey é o mel, só que também funciona para você dizer, ah, querida, amorzinho e tal. Honey, tá? Mais melosinho. É uma coisa de tratamento assim, mais romântico. Vamos para cá. Você vai fazer essa ou eu faço? Pode ser, você. Então vamos lá. For breakfast. Repete aí, for breakfast. Breakfast. No café da manhã, tá? Então, essas são as refeições, né? Que Isso. a gente vai fazer no momento. Isso aí. Aqui, ó. For brunch. For brunch. O que seria for brunch? Se a gente tem for breakfast, for brunch e depois tem for lunch. Quem Isso. sabe? Responda aí pra gente no chat. Quem sabe o que é for brunch? Isso. Eu dou a resposta já, enquanto vamos deixar o Teacher Yuri terminar e daqui a pouco a gente deixa a resposta. Let's go. For lunch. Que é lunch? Almoço. Repete comigo, lunch. Lunch. Muita gente se confunde, né? Pensa que é um lanche normal. Não é não, tá? For dinner. Jantar. Repete comigo. Dinner. Dinner. Isso aí. E agora, ó, temos for breakfast, o café da manhã, né? For lunch, o almoço. For dinner, o jantar. E o que seria o for brunch? Responderam? For brunch é aquele café da manhã mais reforçado, né, Yuri? Isso. Ali perto das 11 horas. Uhum. Vai que você se atrasou, sei lá, ou então realmente quer fazer o brunch, né? Isso quer aí. Fazer essa refeição. Então, ele já tem pratos mais quentes, pratos mais uhum. diferentes, puxado mais para o almoço mesmo. Só que é feito mais ou menos nessa hora, né? De 10h30, 11 horas, por aí. Não é na hora do almoço, vamos dizer assim. Isso certo? Aí. Então, é como se fosse uma junção, né? Dos dois. Isso. Um café da manhã atrasado ali. Atrasadão, quem dormiu um pouquinho demais. Então, vamos lá. Então, agora, pessoal, a gente vai ter uma situação. Lembra das situações que fizemos ontem? Uhum. A gente aprendeu o vocabulário, né? Então, agora a gente vai aprender, no caso, com uma situação. Como responder ali, tete a tete, que nem diz a minha mãe. Isso aí. Então, vamos lá? Tá desligando? Então, ops. Vamos lá. Então, vamos lá. Antes, pode passar, Yuri. Vamos fazer a situation, né? Situation, né? Pronto. Temos a
primeira situação aqui. Nós já vamos fazer, vamos falar é, como seria, né? Então, temos o customer and the waiter. Quem são essas duas pessoas? Vocês conhecem esse vocabulário? Conhecem o significado, né, dessas duas palavras? Isso. Yes, no, respondam aí pra gente também. É importante a interação de vocês, né? É verdade, não deixem de participar com a gente. Não nos deixem sós, please. Então, vamos lá? Então, aqui, ó, já começamos, tá? Já começamos com uma frase que a gente aprendeu ontem. Good evening. Good evening. Ok? E a segunda, uma frase que a gente acabou de aprender. Então, tá vendo que é tudo um complemento? Tudo que a gente aprendeu ontem, a gente também tá fazendo uso ainda hoje e assim por diante, né? É uma junção. Não pode ficar só com um ou só com o outro. Isso mesmo. Então, vamos lá? Good evening. A table for two, please. Good evening. Do you have a reservation? No, but we'd like a table upstairs. There's a 15-minute wait. Would you like an appetizer? No, thanks. Could you bring us some bottled water? Sparkling or still water? Still water. Okay, anything else? No, thanks. Okay. Então, olha aí. A gente está vendo aqui uma situação no restaurante, onde a pessoa, né, está fazendo aquele pedido, não tem uma reserva, né, então não fez a reserva, está ali falando com o garçom. E o que que o garçom respondeu? Oh, there's a 15-minute wait. Quem seria isso? Você está disposto a esperar 15 minutos? E aí? Então já não fez a reserva, né, então o jeito, se for ficar ali naquele restaurante, o jeito é esperar um pouquinho. Então, tem uma esperazinha de 15 minutos. Mas ele ofereceu uma coisa em troca, vamos dizer assim, enquanto ele espera, né? Isso. O que, que ele ofereceu? Appetizer. O que seria isso? Vocês sabem? Sem a gente falar antes. Digam aí se vocês conhecem essa palavrinha aqui. Será que vai? Ó, essa palavrinha aqui. E aí? O que, que vocês acham? O que, que é? O que parece ser essa palavra? Responderam? Então, teacher, essa palavra... Aperitivo. Isso! Um aperitivo ali, já que você vai esperar, você não vai consumir, né? Não tá ali na sua mesa ainda. Então, você aceita um aperitivo, pode ser até uma... Petisquinho, assim, né? Batatinha, alguma coisa assim, né? Aham. Então, já tem esse novo vocabulário aí para vocês também, certo? Isso. Então, depois ele pede uma água, né? Para ficar ali esperando e pronto, certo? Agora vamos para a situação number two. Situation number two. Ok. Vamos lá. I'd like a table in a quiet place. We'll seat you right away. Would you like to see our wine list? No, it's okay. I'd like a bottle of your house red wine, please. What would you like to eat? Our special today's salmon. Please, give us a couple of minutes. Some minutes later. It's me? Yeah. Are you ready to order? We'll have a steak, please. Rare, medium, or well done? Well done, please. Do you prefer fries or vegetables? Vegetables. Então, aqui a gente tem até um mais longo, né? Uma situaçãozinha mais longa e com muito vocabulário importante. Uhum. Vamos ver. Ali do I like a table in a quiet place, tá tranquilo, né? Então, uma mesa mais tranquila, um lugarzinho mais reservado, né? E depois ele fala o quê, ó? Tá, deixa eu ver aqui. Ele marca isso aqui, ó. Wine list. O que seria essa wine list? Geralmente, né, quem gosta de tomar algum vinho e tal, e conhece, é sabedor disso, então já pede aquela lista de vinho para poder escolher. Uhum. Então, wine list, uma lista de vinhos. Isso aí. Ok? Então, ó, it's okay. Então, ele já pediu o vinho. Beleza. E aqui ele diz assim, ó, our special today. O que seria isso? Our special today.
Isso aí é quando eles querem, no caso, o da casa que está sendo... É o prato do hoje, dia, né? Isso, o prato do dia. Então, o que é que está sendo o prato do dia hoje? Que é salmão. Esse, no caso, tem a mesma, né? Não tem tradução, vamos dizer assim, a mesma palavra, mas tem a pronúncia um pouquinho diferente, né, teacher? Isso. Então, vamos lá. E depois ele espera alguns minutos e tudo mais e faz o pedido do bife, né, da carne. Só que aí tem um vocabulário aqui, ó, muito importante. Lembra quando a gente disse para vocês saberem o que pedir, né? Já irem aí, ó, certos ali naquilo que vão pedir. Então, aqui ele deu três opções, ó. O waiter, tá? Então, aqui o garçom, ele deu três opções. E se você não sabe essas três opções? Você pode terminar se arrependendo do seu prato. Hein? Exatamente. Então, vamos lá. Aqui ele faz a escolha, né? Isso. Well done. Então, rare. Rare é aquele mal passado, né? Mal aquele passado. Mais no sangue, que nem diz o pessoal. Dá para associar. O cozimento está raro. Você vê. Verdade. Miriam, eu acho que é o mais normal, mais correto, assim, de pedir. Ponto, né? Médio. Então, pela tradução até dá. Se você seguir o literal, você consegue perceber. E well done. Ali só. Isso. Bem passado mesmo, tá? Então, o que, é que ele pediu? Well done. Ok, depois ele fez outra pergunta. Olha que garçom. Já pensou se você não sabe essas palavras? Ele perguntou se ele preferia fritas, no caso, né? Batatas fritas e tal, ou vegetais. Vai de um extremo ao outro, mas tudo bem. Então, o que, é que ele pediu? Vegetables. Isso aí. Certo? Então, muita coisa rica aqui, hein? Para vocês aprenderem e ficarem com esse vocabulário já aí anotadinho. Ou então, praticarem bastante para nem precisar olhar mais. Né, Titi? Isso aí. Ok, vamos voltar para aquelas... Vamos. Vamos. Acho que foi aí, né? Uhum. Então, ó. Isso. Então, aqui a gente já vai fazer outra... Outra reserva. Lembra que na primeira situação nem reserva a gente tinha, né? Então a gente já chegou ali e teve que esperar. Isso. Então aqui, ó, já tem uma frase bem legal pra gente começar. I'd like to make a reservation for Friday night, please. Então ali você chegou no hotel. Ou melhor, você pode até ter chegado no hotel já. E vai fazer uma reserva porque quer jantar, quer comer. Pelo telefone. Yes. Então, como é que você vai fazer essa reserva no restaurante? Então, já tem uma frase específica. A única coisa que a gente pode mudar aqui é o dia, né? O dia, o horário, dependendo se você quer for breakfast, for lunch, for dinner. Isso aí. Tá? Então, sempre lembrando ali que tem as especificações, né? O seu momento ali, o dia que você quer. Então, vamos repetir? Vamos. I'd like to make a reservation for Friday night, please. I'd like to make a reservation for Friday night, please. Okay. May I see the menu, please? May I see the menu, please? I'm ready to order. I'm ready to order. I'll have the vegetarian option. What's today's special? Excuse me. There's something wrong with my food. Excuse me, there's something wrong with my food. Olha só, a gente já pediu para fazer reserva. A gente, então, já disse que está pronto para pedir, né? A gente vai fazer o nosso pedido. Só que vai chegar o nosso pedido, teacher. E tem alguma coisa errada com ele. Tem ali, tá estranho. Então, como é que você vai fazer? Será que você vai comer? Ou então você vai pedir ajuda, né, do garçom, pedir para ele vir. Então, a gente já trouxe também uma frase prontinha para vocês, para poderem falar para a pessoa, né? Falar para o garçom que tem alguma coisa errada com a comida, tá? Então, a gente vai fazer a leitura novamente e depois fazer aquela parte do português, ok? Vamos lá. I'd like to make a reservation for Friday night, please. I'd like to make a reservation for Friday night, please. May I see the menu, please? May I see the menu, please? I'm ready to order. I'm ready to order. I'll have the vegetarian option. I'll have the vegetarian option.
What's today's special? What's today's special? Excuse me, there's something wrong with my food. Excuse me, there's something wrong with my food. Ok, então outra coisa, eu acho que é uma dica importante também, Yuri, da gente dar, sempre quando for fazer pergunta, né, tem a entonação. Isso. Porque às vezes a gente fala uma frase assim, normal, sem colocar aquela entonação, e às vezes não entende, ou a pessoa não entende, vai ficar meio confuso, né? É verdade. Então em inglês a gente precisa muito disso. Sempre que for fazer uma pergunta, tá? Intonation. É, você não falar, what's today's special? Você vai dizer, what's today's special? Você vê que é um pouco mais alto, né? Você não vai falar assim reto, como se você estivesse falando uma afirmação. Isso tem até no português, né? Não digo qual é o especial de hoje. Não digo, né? Qual é o especial de hoje? Tá? Tem um pouquinho disso aí pra gente prestar atenção. Esse qual já muda, né? Isso. Qual é o especial de hoje? Então vamos lá para a última partezinha? Vamos. Gostaria de fazer uma reserva para sexta-noite, por favor. I'd like to make a reservation for Friday night, please. Posso ver o cardápio, por favor? May I see the menu, please? Estou pronto para fazer o pedido. I'm ready to order. Eu vou querer a opção vegetariana. I'll have the vegetarian option. Qual é o prato do dia? What's today's special? Com licença, há algo errado com a minha comida. Excuse me, there's something wrong with my food. Ok. Então, o que vocês estão achando? Mandem pra gente. Falem também se achou alguma palavra estranha. Ou então, qual situação que você poderia usar também essas frases, tá? Uhum. A gente está esperando a resposta de vocês. E antes da gente seguir para, eu acho que é a última partezinha, né, do nosso dia hoje, mas ainda tem uma revisão bem bacana e a gente tem uma surpresa depois. Uhum. Então, 5 minutinhos para a gente beber aquela aguinha. Certo? Daqui a pouco a gente volta, tá certo? Não saiam daí. Vão também beber uma água, que a gente rapidão, tá gastando, tá? Né? Nossa voz aqui, então a gente precisa colocar ela em dia, deixar ela bem bacana. Então, vai beber uma aguinha, a gente volta daqui a 5 minutinhos. Let's go!
Ok, já deu tempo de tomar aquela água, hein? Já fizeram ali, já foram ao banheiro, já deram uma... Deu até tempo de dar uma beliscada na comida, hein? Né? Rapidão. Então não esqueçam, a gente tá aqui como se fosse aula mesmo. Como se fosse, não. É uma aula, né? Isso. Então a gente precisa de foco, de objetivo, hein? A gente já deu uma pausazinha, deu para respirar um pouquinho, tomar aquela água e voltar firme e forte para a última parte do nosso Masterclass. Concentra. Não esquecendo também que é importantíssimo vocês ficarem até o final, que a gente tem um desafio, né? A gente tem um desafio lá que a gente deu para vocês. E também nós temos para falar mais, né, das aulas e da bolsa que vocês estão concorrendo, ok? Então vamos lá, vamos relembrar um pouquinho o que a gente já viu. Ontem a gente viu também do transporte, né, do táxi e do avião. Foi tranquilo. Mandem aí para a gente. Ficou alguma dúvida? O que vocês têm aí para mandar para a gente? Se tem alguma pergunta, né? Se ficou algo mais no ar, assim, mandem aí, ou se foi tudo tranquilo também. E hoje a gente já passou pela imigração. Já passamos pela imigração. E o que mais? Estamos no restaurante agora. Estamos na melhor parte. É. Já aprendemos a fazer a reserva, a dizer que tem alguma coisa errada, né? Ou então a pedir também o bife, a carne. Especificar se você é vegetariano. Então, é aquilo que a gente está dizendo. Sempre levar frases mais específicas para você já ter, para você ter certeza que o seu pedido vai chegar do jeito que você quis, né? Do jeito que você quer. Ok? Então, vamos lá. Então, vamos lá para a próxima parte, tá? Aqui. Ah, isso. Então, ali, ó, a gente já vê outras palavras, outras frases também muito importantes para a gente ainda no hotel. Então, a gente vai falar de conta, a gente vai falar do prato, né? De como quer. Então, saiba pedir e saiba responder também, tá? Aí. Então, vamos lá, teacher. Vamos lá. How would you like your steak? Rare, medium or well done? Repeat. How would you like your steak? Rare, medium or well done? For here or to go? Importante essa, hein? Isso. For here or to go? Would you like some water? Would you like some water? May I take your plate, sir or lady? May I take your plate, sir, lady? May I have the check or bill, please? May I have the check, bill, please? Is service included? Is service included? Do you take credit cards? Do you take credit cards? I'll pay in cash. I'll pay in cash. Let's split the check or bill. Let's split the check or bill. Here's your receipt. Thank you. Here's your receipt. Thank you. Então, vamos lá. A gente até traz também, às vezes, duas palavras, né? Porque às vezes a gente aprende só uma, mas ou no lugar que a gente vai, ou então pode ter a modificação, né, Yuri? Não tem uma palavra só específica, única, justamente, para aquela coisa. Então, às vezes, é como o nosso, deixa eu ver, o nosso manga. É manga de quê? É manga fruta? É manga da roupa? É o quê? Então, a mesma coisa acontece em inglês também, tá, pessoal? Então, às vezes, uma palavra não é só específica, né? Então, tem outras definições também. A depender da região, você vai ver algumas variações. Do país que fala. Tem diferença entre britânico e americano. Isso. Às vezes, só é conhecido, né, lá no inglês britânico. Às vezes, só no inglês americano. Então, é bom vocês conhecerem, no caso, identificarem, né, a cultura, para onde vocês vão e aprenderem justamente aquele vocabulário específico. Ok? Então, vamos mais uma vez. How would you like your steak? Rare, medium, or well done? How would you like your steak? Rare, medium, or well done? For here or to go? For here or to go? Would you like some water? Would you like some water? May I take your plate, sir, lady? May I take your plate, sir, lady? May I have the check, bill, please?
May I have the check, Bill, please? Is service included? Is service included? Do you take credit cards? Do you take credit cards? I'll pay in cash. I'll pay in cash. Let's split the check, Bill. Let's split the check, Bill. Here's your receipt. Thank you. Here's your receipt. Thank you. Então, olha, lembra que ontem a gente falou assim, only in cash, não foi? Tipo, só no dinheiro, só à vista lá, né? Então, olha a palavra aí de novo. I'll pay in cash. Ou, temos também o credit cards que a gente viu ontem também. Então, é sempre uma conclusão, né? Um acompanhamento ali que a gente tá, viu o vocabulário ontem e está fazendo uso dele hoje também. Certo? Então, vamos na última parte? Vamos. Como gostaria de seu bife? Mal passado, ao ponto ou bem passado? How would you like your steak? Rare, medium or well done? Para comer aqui ou para viagem? For here or to go? Você gostaria de água? Would you like some water? Posso retirar seu prato, senhor ou senhora? May I take your plate, sir, lady? Poderia me trazer a conta, por favor? May I have the check, Bill, please? O serviço está incluído? Is service included? Vocês aceitam cartões de crédito? Do you take credit cards? Vou pagar em dinheiro. I'll pay in cash. Vamos dividir a conta? Let's split the bill, check. Aqui está o seu recibo, obrigado. Here's your receipt. Thank you. Então, olha que maravilha, que vou pagar com dinheiro. Chique. I'll pay in cash. On cash. Ok. Aí. Então, vamos lá. O que vocês acharam dessas novas frases para fazer aquele pedido bem legal no restaurante, né? Isso. Contem pra gente, certo? Olha só, aqui a gente já está sabendo como fazer o pagamento, especificar algumas coisas de pagamento. É legal também saber disso. Vai do início ali, da reserva, né? Isso. Aí faz o prato e ainda faz a conta, pede a conta. Se vai rachar, se vai pagar no cartão de crédito, se vai pagar à vista. Olha só quanto conteúdo que vocês estão vendo hoje. Então vamos lá. Nós já fizemos as situações. E agora nós temos a parte do... accommodation. Então, vocês vão chegar ali no hotel. Onde é que vocês vão ficar? Isso. Eu acho que uma parte muito importante também, né? É. Lembrando de sempre fazer a reserva antes para não ter nenhum perigo, você não ficar passando ali por situações, né? Isso aí. Ficar na rua, vamos dizer assim. A não ser que você tenha a sorte de ter alguém conhecido lá, mas geralmente a regra é que a gente vá se acomodar no hotel, né? Isso, exatamente. Uma das partes muito importantes. Então, como é que você vai agir quando chegar lá no hotel, certo? Você já pegou o táxi, já saiu do aeroporto e você chega no hotel. E agora, para fazer a ficha ali, como é? O registro, né? Tem um formuláriozinho para a gente fazer, né? Então, antes de mostrar para eles aquele vídeo, vamos deixar outro desafio para eles? Vamos. Vamos ver. Isso, olha só. Nós temos aqui 5 balõezinhos. E daqui a pouco a gente vai passar um vídeo para vocês, onde no vídeo terá algumas dessas frases, certo? Então a gente vai falar com vocês, vai especificar. E no vídeo eu quero que vocês tentem identificar no seu listening, né? Uhum. Sempre utilizando assim, como é que eu posso dizer? Sempre colocando, né, para ouvir mesmo, prestando atenção. Isso. Não é só blá, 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 né? Não tá ali só passando. Força o ouvido, bastante. Quanto mais a gente forçar, mais vai ser natural, né, daqui para frente. Uhum. Mais conteúdo entrar, e a gente saber mais, falar também. Até porque a gente sabe como falar ouvindo, isso, né? Então vamos lá. Então vamos conhecer as primeiras frases, tá? I'd like a room for the weekend. Single or double? Olha só que frase. I'd like a room for the weekend. Single or double? Então, aqui, eu cheguei no hotel e pedi, no caso, um quarto para passar o fim de semana. Isso. Só que aí a moça perguntou, né, o rapaz, perguntou single or double? Daí, lembra do
I'm single or unmarried, né? Isso. Então, você está solteiro ali, você está casado, vai chegar com alguém, como é? Então, você quer que tipo de quarto? Certo? Então, aqui é justamente o tipo de quarto que você vai escolher. Single or double? Tá? Can you? Okay. Do you have Wi-Fi here? What's the password? Muito importante também. Onde acho eu chego, que... eu quero saber da eu senha. Eu acho que essa frase é a mais importante de todas, viu? Com certeza. Eu acho que todo mundo faz essa pergunta. Uhum. Seja na casa de parente, seja no hotel, seja em qualquer lugar. Essa frase é unânime. Acho que ficou até fácil, né, para eles identificarem. É, Wi-Fi. Uhum, vamos repetir mais uma vez. Do you have Wi-Fi here? What's the password? Então, tá pedindo Wi-Fi, né? Isso. E uma coisinha muito importante. Password. Senha. Então, sem a senha, você não vai para canto nenhum. Então, a gente precisa da senha. Então, é muito importante mesmo. Acho que nós vimos até ontem, não foi? Uma palavra dessa. E é importante até para quem usa cartão de crédito, né? Uhum. Password. Pode pedir também que você coloque. Exato. Então vamos lá. What time is the breakfast served? Check out. Então você precisa saber ali o tempo, né? O horário do café da manhã, que é servido o café da manhã, ou até que horas é servido o café da manhã. E o horário da saída também, né? Do check out. Isso, pra você terminar não pagando outra diária sem querer. Exato, já pensou? Vocês passarem ali do prazo do check out e terem que pagar outra diária. Isso. É complicado. Então é muito bom saber dessas palavrinhas chaves também. Daqui a pouco a gente vai falar mais sobre elas, tá? Olha, I have a reservation under the name of... E aí? Então aqui, ó, ele tá pedindo o quarto. E aqui ele já tem, né? Já reservou tem antes. A reserva. Né? Ele vai dizer, a reserva está no nome de... Então ali você vai fazer... vai checar, né? Isso. Se tá certinho, do que ele pediu e tudo mais. E a última aqui, do ladinho. Here's your key. Então, here's your key. Eu acho que essa palavrinha é pequenininha, mas ela é muito importante também. Here's your key. Aqui está a sua chave, né? Então, vai entregar a chave do seu quarto. Então, muito importante. Key, tá certo? Bem, bem pequenininha, bem facinho de aprender. Here's your key. Ok, então, ó, temos aqui várias frases e só algumas delas estão no vídeo que vocês vão assistir agora, tá? Então, vai ser o check-in, no caso, no hotel. O que ele precisou responder? O que a moça também pergunta, né? Coisas muito importantes. Então, prestem atenção e no finalzinho do vídeo eu quero que todo mundo responda para mim qual dessas frases estava presente no vídeo, tá bom? Vamos lá. Good morning. Good morning, sir. How can I help you? I'd like a room for the weekend. Single or double, sir? Single, please. Do all rooms have mini bars? Yes, sir, and cable TV, too. Could you fill out the registration form, please? Oh, I'm sorry, sir. I'll do it for you. Thank you, ma'am. Your last name, please? Patterson. Can you spell it? P-A-T-T-E-R. S-O-N. And your first name? Jonathan. Home address? Waipawa. That's W-A-I-P-A-W-A, the old sheep farm, New Zealand. Nationality? New Zealander. And when were you born? April 21st,
1970. And what is your occupation? I'm a translator. That's all, thank you. Could you sign here, please? Yes, of course. Thank you. Okay. Here's your key. I'll ask the bellboy to take your luggage to your room. You're in room 765, 7th floor. Enjoy your stay. Thank you. E aí, pessoal? O que vocês aprenderam nesse vídeo? Eu acho que tem várias coisas importantes ali, Yuri. Uhum. E antes de começar, antes da gente passar, né, passo a passo do vídeo, qual dessas frases vocês conseguiram ouvir lá no vídeo? E aí? Será que ele perguntou do Wi-Fi? Será que ele perguntou da reserva? O que você acha, Yuri? E aí? Será? Vamos esperar um pouquinho eles responderem? Pensem direitinho, tá? Eu quero ouvir, eu, no caso, quero ver a resposta de vocês, certo? E daqui a pouquinho a gente fala. Então, antes da gente falar qual é a resposta certa, vamos falar mais uma vez? Vamos reproduzir as frases? Vamos. I'd like a room for the weekend. Single or double? I'd like a room for the weekend. Single or double? Do you have Wi-Fi here? What's the password? Do you have Wi-Fi here? What's the password? What time is the breakfast served? Check out. What time is the breakfast served? Check out. I have a reservation under the name of? I have a reservation under the name of? Here's your key. Here's your key. E aí, responderam também em casa? Então vamos para a resposta? Vamos. A frase dita por ele é... Muda aí, por favor. Só que uma caneta aqui. Just a moment. Isso. Essa aqui, pessoal. I have a reservation under the name of... Ok? Então ele diz essa frase, justamente essa frase. Ele não pergunta do Wi-Fi, mas ele pergunta de outra coisa. Uhum. Ele pergunta se tem um minibar no quarto, né? Como é que chama o nome? Esqueci. Frigobar? Isso. Tipo um frigobarzinho no quarto. Então, ela diz que tem e fica tudo ok. E por último, o que ela diz? Here's your key. Então, na hora que ela entrega, né, a chave para ele, para ele poder subir para o quarto, ela fala aquilo ali. Here's your key. Certo? Então vamos lá, Teacher Yuri. Let's go. Can you, please? All right. Last name. Last name. Vamos lá, repetindo comigo, tá? Teacher fala e a gente responde. First name. First name. Form. Registration form. Form. Registration form. Key. Room. Room. Password. Password. Nationality. Nationality. Address, street, number. Address, street, number. Room service. Room service. Date of birth. Date of birth. Check-in. Check-in. Check-out. Check-out. Então, aí, muita coisa, hein? Uhum. Muita coisa importante, principalmente porque, no caso de reservas ou alguma coisa, até nas passagens mesmo, o nosso primeiro, só fica ali, né, praticamente, o nosso primeiro e nosso último nome. Isso. Sempre começando pelo último, né, Yuri? Isso então, aí. Como seria o seu registro, a sua inscrição? Silva Yuri. Ok, então, eu acho que algumas pessoas devem ter já percebido isso, né? Uhum. E algumas, quando a gente vai registrar o nome, ou então tem alguns nomes de autores, né, uhum, que a gente precisa colocar no TCC, por exemplo... A Sim. gente precisa seguir essa ordem. Sempre o último nome primeiro e depois o primeiro. No caso, no meu caso, seria Soares Ellen. Certo? Separadinho ali por uma vírgula, né? Isso aí. Então, é sempre interessante, sempre importante lembrar disso. A palavrinha, password,
muito importante também. Uhum. Geralmente eles perguntam, né, a nacionalidade, de onde você está vindo, então eles precisam também dessa informação, de onde você está chegando, né? É importante saber. Ali também, às vezes, tem o nome, né, para a gente colocar o endereço, o espacinho, aliás, para a gente colocar o nosso endereço, rua e tudo mais. É importante uhum. a gente saber identificar qual palavra é qual, né? Vai que a gente coloca o nome da rua no número e o número lá no endereço, enfim. Room service, que é aquele serviço maravilhoso, isso, né? Que ali você chega, tá tudo arrumadinho, é perfeito. Date of birth, que é a sua data de nascimento, então cuidado aí para não confundir também, né? Isso. E duas coisinhas que a gente tava falando agorinha, né? Saber realmente, é muito importante saber a hora certa, para não ter prejuízo depois, né? Verdade. Então vamos mais uma vez? Vamos. Rapidinho. Last name. Last name. First name. First name. Form. Form. Registration form. Registration form. Key. Key. Room. Room. Password. Password. Nationality. Nationality. Address, street, number. Address, street, number. Room service. Room service. Date of birth. Date of birth. Check-in. Check-in. Check-out. Check-out. Olha só, a gente já tá pegando mais um ritmo, hein? Acompanhou aí? É, muito acelera. Gente. Tem que ir. A gente tem que ir se testando também, né? Isso. Às vezes a gente tá acostumado, vamos dizer assim, a falar mais devagar, né? Mais explicadinho isso. E tal. Mas às vezes se testa também, se desafia, né? Justamente. Aprender línguas e zona de conforto são duas coisas que não funcionam bem. Então se testa, se coloca à prova, né? Tenta uma coisa nova. Tenta até fazer aqueles trava-línguas, né? Eu acho que trava é interessante também. Essa coisa que a gente estava falando de enrolar a língua ser difícil, trava-línguas ajuda muito nisso. Uhum. Aí. Mais uma dica importante do Teacher Yuri, tá? Então vamos à última passada ali no português e inglês, tá? Let's go! Último nome. Last name. Primeiro nome. First name. Formulário, ficha. Form, registration form. Chave. Key. Quarto. Room. Senha. Password. Nacionalidade. Nationality. Endereço, rua, número. Address, street, number. Serviço de quarto. Room service. Data de nascimento. Date of birth. Chegada, entrada. Check-in. Saída. Check-out. Ok? Muito bem. Espero que todo mundo esteja fazendo também em casa. E agora que a gente já aprendeu o vocabulário, é sempre assim, né? A gente precisa realmente especificar algumas palavrinhas soltas para depois colocar realmente em prática em frases maiores. É incrível quando a gente vê na situation, né? Que frases soltas de repente dá toda uma situação, um contexto, né? Exato. Verdade. Então vamos lá. How can I help you? How can I help you? Do you have a reservation? Do you have a reservation? Fill in this form, please. Fill in this form, please. Here's your key. Here's your key. Your room number is 37. Your room number is 37. The password to connect the wireless internet is Plaza 123. The password to connect the wireless internet is Plaza 123. The light doesn't work. The light doesn't work. There's no hot water. There's no hot water. I'll send someone to fix it. I will send someone to fix it. Olha só. Já pensou você chegar de uma viagem longa, você fazer a sua reserva, preencher tudo, chegar no quarto, não ter, no caso a luz, né, não funcionar e não ter água quente? E, ou melhor, já pensou acontecer tudo isso e você não saber como resolver? Pior ainda, né? Né? Então, aqui a gente já trouxe duas frases bem específicas para você poder fazer alguma reclamação, né? Saber como é que faz essa reclamação. Certo? A gente vai repetir mais uma vez. Então, prestem atenção, principalmente nessas duas frases que são muito importantes também. Ok? Vamos lá. How can I help you? How can I help you? Do you have a reservation? Do you have a reservation? Fill in this form, please. Fill in this form, please. Here's your key. Here's your key. Your room number is 37. Your room number is 37. The password to connect the wireless internet is Plaza 123. The password to connect the wireless internet is Plaza 123. The light doesn't work. The light doesn't work. There's no hot water. There's no hot water. I'll send someone to fix it. I'll send someone to fix it.
Então, aqui, a gente fez a reclamação, mas pelo menos, né, alguém está vindo consertar. Isso aí. Então, vocês vão saber, né, entender a resposta ali quando vocês fizerem essa reclamação. Ok? Então, vamos lá na última parte do nosso desafio. Como posso te ajudar? How can I help you? Você tem reserva? Do you have a reservation? Preencha essa ficha, por favor. Fill in this form, please. Aqui está a sua chave. Here's your key. O número do seu quarto é 37. Your room number is 37. A senha para se conectar à internet sem fio é Plaza123. The password to connect the wireless internet is Plaza123. A luz não funciona. The light doesn't work. Não há água quente. There's no hot water. Não, vou mandar alguém para consertá-lo. I'll send someone to fix it. Olha só, foi bem rapidinho essa. Chega deu um calor aqui. Então é assim mesmo, pessoal. Então a gente tem que aprender a falar nessas frases com mais naturalidade. Nossa. Até porque a gente não fala normalmente... A gente fala aqui para você ver os sons isolados, mas lá você vai ver, ó, super rápido. Exato. Então é bom você ouvir das duas formas. Uhum. E outra coisa que eu lembrei aqui, Peter, é que, na verdade, duas. Uma coisa são os numbers, que a gente precisa saber, né? Uhum. É bom ter um conhecimento ali dos numbers, tanto para falar sobre dinheiro, para falar sobre endereço, né? E outra coisa é saber soletrar ou seu nome. Importante. Ou o seu endereço. Vocês viram lá no vídeo que, no caso, ele estava com a mão, né, quebrada, enfaixada. Então, ele não podia escrever. Então, a moça que precisou escrever por ele. Aí, já pensou, chega alguém com um nome bem diferente? Porque, vamos dizer assim, no nosso país, a gente tem uma cultura, né, que tem nomes bem diversos, isso, né? Você tem um nome bem diferente. Exato, eu tenho que fazer até em português, quanto mais em inglês. Toda pessoa, todo mundo que eu tenho que me apresentar, pergunta... Como é que se escreve? Então, how do you spell it, né? Isso. Então, a gente precisa saber soletrar o nosso nome. Às vezes é muito diferente da cultura deles. Eles nunca ouviram falar nesse nome. Então, Ellen Sandler. Aí o pessoal fala, mas é com I, é com E. Tem acento, como é. Eu, por mais que eu fale sem o I, mas eles ficam olhando. E não entendem. Então, preciso realmente soletrar em português. E quanto mais, em inglês também, que é uma... Um lugar, né, que não tem nenhum nome parecido, eu acho, com esse. Isso. Então, realmente, a gente tem que ver, no caso, que a nossa cultura é um pouquinho diferente, tem nomes bem diferentes, então a gente precisa soletrar pelo menos o nosso nome e nosso endereço, né? Isso aí. Para ficar, não passar perrengue também. Vamos lá. Então, agora chegamos à parte... Chegamos à parte da revisão. Então, a gente já viu, já passou pela nossa viagem toda, Yuri. A gente já viajou, já buscou hotel, já foi no restaurante, já passou pelo aeroporto, imigração. Quanta coisa a gente já aprendeu. Né? Então, agora a gente trouxe algumas frases mais ouvidas, né? Mais faladas e mais ouvidas também. Então, é bom a gente sempre recapitular. Lógico que tem muita coisa que a gente já viu, não dá para a gente revisar tudo. Isso. Mas pelo menos algumas coisinhas para a gente... chave. Isso, para a gente retomar essa ideia, tá bom? Vamos lá? Vamos. Então aí, ó, frases mais comuns que você pode ouvir, tá? Então, é bom você estar com seu, né, o seu ouvido apurado ali. Isso. E saber identificar quando alguém te pergunta, ó. Tá pegando? Password, check-in, carry-on luggage. Então, isso tudo a gente viu, carry on luggage, a gente aprendeu ontem. Checking in. Passport hoje. Olha uma palavrinha também que a gente aprendeu ontem. Delayed. Uhum. Isso aí. Essa, where do you come from? A gente aprendeu hoje, não foi? Foi. Do you have more luggage? Luggage a gente aprendeu ontem também. Isso aí. Então, como sempre, um complemento. Vamos falar? Fala essas aqui, você fala essas aí. Pode ser? Okay. Let's go. Your ticket and passport, please. Repeat with me. Your ticket and passport, please. Your ticket and passport, please. How many bags are you checking in? How many bags are you checking in? Do you have any carry-on luggage? Do you have any carry-on luggage? Do you remember what's carry-on luggage? Vocês se lembram o que é carry-on luggage? Aquela malinha de mão, aquela pequenininha que você leva junto com você ali no seu assento, né? Em cima do seu assento. Uh-huh. Então, carry-on luggage é diferente de só, né? Luggage.
Então, aquela justamente aquela maior que vai lá no final, né? Isso. E essa carry luggage é aquela menorzinha que você leva seus pertences mais preciosos. Let's go. Vamos lá. The flight is delayed. The flight is delayed. Where do you come from? Where do you come from? Do you have any more luggage? Do you have any more luggage? Então, muita coisa também, recapitulando aí, muita coisa legal que a gente pode ouvir. Isso. Agora vamos ver o que a gente pode falar? Vamos lá. Então, ó, outras frases que a gente pode dizer, né? Pode falar. What's the excess baggage charge? What's the excess baggage charge? Então, ali, ó, aquela taxazinha extra que a gente colocou muita coisa na nossa mala, né? Isso. E extrapolou ali o limite. Excedeu o limite. Excedeu o limite, exatamente. Então, é justamente perguntando sobre essa taxazinha, tá? What is the gate number for this flight? Outra coisa muito importante, hein, Yuri? Gate number. Gate number. Então, é. Junta uma coisa com a outra. O gate que a gente aprendeu hoje e falando sobre o number, né? Que a gente falou que é muito importante saber também. Verdade. E o flight, que a gente falou ontem também. Isso. Como é que você vai saber por onde você vai embarcar, né? Gate number. Exato. Já pensou chegar lá no aeroporto? Se for no aeroporto de São Paulo, é uma cidade ali dentro, porque você se perde. Então, tem que saber direitinho qual é o portão de embarque, qual é o seu portão de embarque. Então, imagina outros aeroportos maiores. Pois é, né? Então, tem que saber, ficar ligado nisso. Where can I get a trolley? Where can I get a trolley? E aí? Então, essa partezinha, trolley... A trolley, in this case, eu acredito que seja aquilo para você levar as malas. Ah, sim, yes, yes. Eu tinha esquecido. Aqueles carrinhos, né? Isso, exato. Exatamente isso. Então, aqui está perguntando justamente onde você pode pegar. Vai que você está com muita bagagem, né? Muita isso. coisa. Então, você pode pegar aqueles carrinhos e levar todos de uma vez só. Ok? Yeah. Vamos lá. Do you know where the luggage from the flight number 123 is? Olha só, uma frase grande, mas ali está pedindo informação, né? Isso. Né? Onde é que estão as malas do voo 123? Né? Nosso voo fictício. Vamos para a próxima. My luggage has not arrived. So, it's delayed. Isso, estou sem minhas malas. E aí, cadê? My suitcase was damaged in transit. Reclamações necessárias, a gente nunca sabe quando vai ter um imprevisto desses, né? Minha maleta, ela foi danificada no trânsito, no transporte, né? E assim, às vezes a bagagem não vem junto, né? No mesmo isso. avião. Então você tem que mandar ficar esperando e tal, e é bom saber. E às vezes, infelizmente, é comum, né? Chegar alguma coisa danificada. Então você já vai saber fazer essa reclamação também. Certo, pessoal? Então, a gente está acabando o nosso Masterclass de hoje. Nós tivemos aí uma aula muito legal ontem e hoje. A gente fez muita coisa legal, né? Preparou tudo certinho para vocês. E a gente gostaria de saber também de vocês. Se vocês gostaram da experiência, se vocês estão prontos para fazer a viagem. Isso. É importante. Vocês acham que estão prontos para fazer aquela viagem? Yes or no? Mas, do mesmo jeito... A gente tem muita coisa boa aqui na Wizard da Arapiraca para mostrar para vocês. Então, venham nos conhecer. Nós estamos abertos, né, Yuri? Qualquer coisa é só ligar também, entrar em contato, já fazer o seu agendamento. Pode ser um agendamento online, tá? Nós estamos com um agendamento online e agendamento presencial. Então, já dá para a gente se conhecer mais e conhecer mais do curso. Saber em que parte, né, em que módulo também, que metodologia, né, experiência você se encaixa melhor. Isso. Nós temos duas experiências aqui, na verdade três, né? Isso. Connections, Interactive, tem o VIP, tem a nossa escola virtual. Isso, Wizard On. Isso. Teacher Yuri tem aluno, né, da escola virtual. E ele gosta muito, né, Yuri? Bastante, é muito legal. Olha só, então, tudo que vocês precisam, a gente tem aqui na Wizard. Então, é justamente o que a gente está falando para vocês fazerem, é vir nos conhecer. E aí sim a gente vai poder apresentar tudo certinho para vocês. Só em duas aulas você aprendeu isso tudo. Imagina só, você estando com outros colegas, você estando num ambiente aí por mais tempo para se aprofundar nisso aí. Não perde essa oportunidade, né? Vem para a gente, vem conhecer a gente aqui.
uma troca de experiência, né, gente? Isso. Já pensou? Muita coisa boa, pessoal. Então, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer coisa, os nossos números, né? O nosso grupo de WhatsApp também está lá no nosso Instagram, ok? Então, a gente está aberto para vocês, para perguntas. E outra coisa, Yuri, a gente está esquecendo de dar o desafio, a resposta do desafio. Verdade. Para terminar, can you, please? Just a moment. Ah, lembra do desafio? A gente falou para vocês que a gente ia esperar a resposta do número de telefone daquela moça que passou pela imigração. Quem sabe, quem colocou aí no chat, a gente vai verificar e vai levar um brinde especial. Então vamos para a resposta correta? Vamos lá. Vamos lá. O número era 405-655-7182. Agora em português, 405. Vou escrever aqui. 405-755-7182. Olha só, mais uma vez falando da importância dos números. Então, finalizamos aqui o nosso challenge, né? O nosso desafio para vocês. Espero que todo mundo tenha gostado da experiência. A gente também gostou muito, né, Yuri? Bastante. Muito obrigada a todos que assistiram, a todos que estiveram presentes. E obrigada, teacher, também. Thank you. Thank you. Thank you, produção. Thank you. Então, por hoje é só. Espero que todos tenham uma boa noite. Bye, bye. Bye, bye.